Aqui é o cu. Aqui é o cu dessa porra. Dessa via do caralho. Bota uma porra de um caralho, de um porra, de uma porra, de um miséria, de um pardal nessa desgraça, dessa subida desgraçada. E essa desgraça não anda mais. Bando de pau no cu dos infernos. Mas maldita é quem botou essa desgraça na subida. Porra! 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 Desgraçado! Bota essas pragas do inferno onde dá na veneta. Agora botar numa subida é de fuder. Olha o tanto de carroça 1.0 nessa porra! Bando de desgraçado!